Bom, boa noite a todos, né? O tema é de diretrizes para o crescimento pessoal e realização profissional. Então, em primeiro lugar, o que é o crescimento pessoal e realização profissional? É importante a gente perceber que tratam-se de duas coisas diferentes, né? Uma coisa é o crescimento pessoal, é aquilo, somos nós, né? Nós como pessoa, o nosso crescimento interior, o nosso crescimento espiritual, o nosso crescimento, né, como ser humano. Então, esse é o primeiro aspecto. E ele é importantíssimo, porque se nós não desenvolvermos o nosso crescimento pessoal em primeiro lugar, como que nós vamos ter uma realização profissional? Como melhorar, como aumentar a velocidade desse crescimento pessoal e como se atingir aquela tão sonhada realização profissional, não é isso? Pois bem, tudo é possível quando queremos. Hoje nós vamos falar, nesta noite, sobre isto. Tudo é possível quando queremos. Este é o resumo da palestra. Nós temos que entender que a nossa realização pessoal, o nosso crescimento pessoal, os nossos sonhos estão interligados. E que a gente tem que sonhar, a gente tem que buscar, a gente tem que buscar crescimento, tem que buscar se realizar, tem que buscar a felicidade. Sempre, a cada dia de nossa vida. E as pessoas muitas vezes param para pensar, né? Falam, poxa, mas será que isso é possível? Será que dá? É curioso que aqui, né, nós temos hoje muitas pessoas da área do direito. Eu me lembro que assim que eu me formei, eu comecei a trabalhar, eu trabalhava, né, na época estagiei, na época comecei, advoguei até no Banco Safra, eu estava advogando ali, recém-formado. E conversando com meus amigos, que tinham se formado comigo, eu comecei a perceber o seguinte, que havia um índice de insatisfação muito grande. Eu tinha um amigo que estava lá prestando concurso público, tinha passado um primeiro ano para a magistratura e de repente estava reclamando, poxa, mas não é legal, isso aqui tem que ficar julgando os processos, tem que ficar fazendo as coisas. Um outro foi trabalhar no escritório grande e vinha reclamar, poxa, mas é, né, 1 milhão de coisas em cima de mim e não é bem aquilo que eu esperava. Outro foi trabalhar numa empresa e também trazendo reclamações, insatisfações, uma série de coisas. E o que me chamou a atenção não foram nem as reclamações, mas foi o índice de reclamações. Aquilo não fazia sentido para mim. E o que não fazia sentido também era pensar que não se tratava de um percentual pequeno. Se eu falasse assim, não, 5%, 10% tem essa insatisfação, você fala, bom, é normal, né? Quer dizer, é uma coisa esperada. Mas não, esse índice chegava a pelo menos 50%. E eu sei que a experiência de vocês pode dizer isso também, vai confirmar esse tipo de coisas. E eu comecei a reparar com outros colegas meus que fizeram engenharia, que fizeram medicina e que fizeram outras, né, atividades, que a mesma coisa acontecia. Então, peraí, tem alguma coisa errada, né? Alguma coisa está muito errado. Por quê? Como que você escolhe uma profissão ou como que você está naquela profissão sem estar sequer perto da sua realização profissional e sem estar sequer perto do seu crescimento pessoal? E eu comecei, e aí que eu escrevi um livro. Baseado nisso, eu escrevi esse livro, né, que o Wesley comentou, Sonhar é a Magia da Vida, que conta muito essa história, né, muito essa percepção. Ou seja, do porquê que muitas pessoas estão insatisfeitas com aquilo que fazem. E como mudar isso? Qual é o caminho que a gente deve buscar para trazer essa felicidade para o nosso dia a dia, essa realização para o nosso dia a dia? Pois bem, então eu vou tomar liberdade aqui um minutinho para a gente começar a falar um pouquinho, antes da gente começar a falar da profissão, da realização profissional, a gente tirar um pouquinho o pé do chão e a gente entender o mundo e o universo em que a gente vive. Um universo onde tudo é possível quando queremos. E um universo onde nós controlamos as nossas ações e nós controlamos o nosso destino e nós controlamos todos os resultados da nossa vida. Então vamos ver isso um pouquinho. Primeiro eu quero mostrar para vocês um book trailer do livro que eu escrevi, que vai retratar um pouquinho isso para a gente discutir alguma coisa.
Sonhar é magia da vida. E é isso, gente. Nós temos que sonhar e temos que concretizar os nossos sonhos. Então, como eu comentei com vocês, eu vou tentar explicar um pouquinho entre milhões de razões pelas quais eu poderia afirmar para vocês que tudo é possível quando queremos, eu separei algumas simples aqui para mostrar para vocês. A primeira delas é matemática. Né? Pois bem, vamos falar um pouquinho do universo que a gente vive. Nós temos, separei aqui duas fórmulas. Então, que a energia é igual uma constante vezes a frequência. Eu estou falando de energia. Aí eu pego e falo de uma outra fórmula também igualmente conhecida, a fórmula da relatividade de Einstein. Einstein também falou o seguinte, energia é igual M, que é massa de um corpo, vezes C ao quadrado. C também é uma constante. Ou seja, Einstein mostrou que energia é igual a massa. E a fórmula eletrostática mostra que energia é igual a frequência. Porque aqui a gente pode desconsiderar as constantes, que são só constantes para matematicamente os cálculos fecharem, né? Mas a consequência é essa. Se eu pegar essas duas constantes aqui, C ao quadrado e H, né, eu posso dizer o seguinte, eu posso trocá-la por K, como uma nova constante, vezes F, que é a frequência, ou seja, massa é igual a frequência. Onde eu quero chegar com isso para não dificultar? Energia, gente, massa, frequência, oscilação, ondas, são a mesma coisa. Matematicamente falando, quando a gente fala desse universo que nos cerca, quando a gente pensa, né, naquele pensamento cético, aquele pensamento materialista, de que eu não vou conseguir atingir meus objetivos, por quê? Porque as paredes são duras, porque eu tropeço e caio no chão e me machuco, porque o mundo é extremamente material e porque as possibilidades não existem. E é isso que nós vamos começar a mostrar que não ocorre. Matematicamente, em primeiro lugar, energia é igual a massa, ou seja, esta parede, essas cadeiras, os nossos corpos não passam de massa, energia concentrada. Quando você pega energia, ela tem várias formas de estar. Você tem energias de várias maneiras diferentes. Uma delas é a massa. A energia concentrada num local do universo compõe a massa que nos forma e que forma todo o universo. Então, esse é o primeiro aspecto que eu quero deixar claro para vocês. Energia, massa, frequência, onda são a mesma coisa. Quando a gente pensa e a gente tem um pensamento que também é uma forma de energia, esse pensamento ele tem a mesma natureza desta matéria. E esta matéria tem a mesma natureza do nosso pensamento. Ou seja, eles estão muito mais interligados e muito mais relacionados do que a gente costuma pensar e do que a gente costuma achar. Então, segundo, vou mostrar para vocês um pouquinho dessa mesma ideia através da física quântica. Na física quântica, o que é a física quântica? Em resumo, né? Essa aqui dá uma palestra inteira aqui, mas não é o nosso objetivo hoje. Mas o que é a física quântica? Ela, em grande resumo, ela trata das forças, ela trata do universo, do microcosmos. Enquanto Einstein ali tratava do macrocosmos, tratava do universo, dos planetas, das estrelas, a física quântica vai tratar do microcosmos, daquelas partículas microscópicas, dos elétrons, dos fótons, né? Dos nêutrons, enfim, de todas as partículas subatômicas. Né? Então, essa é a física quântica. O que, que se descobriu? Uma das experiências muito conhecidas da física quântica é a chamada teoria da fenda dupla. Para a gente entender o que é isso, vamos primeiro imaginar aqui num laboratório que a gente tenha um canhão que atire aqui ó, um monte de pedacinho de giz, né? Nesta fenda. E atrás tem uma lousa. Né? Então, o que acontece, né, de novo aqui, quando eu jogo os gizes nessa plataforma, aqueles que entram nessa fenda vão sair ali atrás na lousa, não é? E eles vão entrando em vários pontos desta fenda e vão se formando ali atrás da lousa o quê? Exatamente
o formato da fenda, não é isso? Perfeito, né? Ok. Se eu pegar a mesma experiência com a fenda dupla, vejam, o que eu jogar para cá vai para cá, né? O que eu jogar para fenda da direita vai sair lá na fenda da direita, o que eu jogar na fenda da esquerda aqui vai sair na fenda da esquerda, eu vou fazer o mesmo exercício e no final das contas eu vou ter o quê? Dois traços de giz lá atrás da lousa. Até aqui está fácil? Beleza. Agora que vem o problema, né? Quando eu entro no mundo microscópico, na mecânica quântica, na física quântica, isso aqui se modifica. O que, que vai acontecer lá na física quântica? Ou seja, quando este canhão parar de jogar giz e começar a jogar, por exemplo, elétrons, para que elétrons passem por essa fenda e sejam, então, amparados ali por um anteparo lá atrás. Vai acontecer o seguinte. Perceberam que ao se jogar elétrons nessa dupla fenda, os elétrons formam atrás da lousa várias marcas e não apenas duas. Aí se perguntaram, mas como é que pode? Qual que é a lógica desses elétrons formarem várias marcas ao invés de duas? Porque o elétron não é uma partícula, né? A gente não costuma pensar, né, no elétron como uma bolinha de gude ali, né? Tipo uma partículazinha. Eu jogo a partículazinha, tinha que passar na fenda e ter o mesmo resultado do giz. Só que não é isso que acontece. Eu tenho um resultado totalmente diferente. E estudando esse fenômeno, a que conclusão se chegou? De que, na verdade, quando você joga o elétron, ele muitas vezes se comporta como uma onda. Energia, de novo, lembre, não mais como uma partícula, como massa. Ou seja, imaginem que este elétron, ele não é mais uma partícula, ele é ondas. E aí, quando ele passa na fenda dupla, essas ondas também se propagam como ondas. O que, que são ondas? A gente conhece ondas como as ondas do som, né? O som é propagado através de ondas. Quando a gente joga uma pedra ali no lago, né, forma aquelas ondas. Essas são as ondas, são as mesmas ondas. Então, esse elétron tem um comportamento de onda e não mais de partícula. E por isso que, imagine você jogando uma pedra aqui e uma pedra aqui ao mesmo tempo. O que, que acontece? Você forma círculos que nem numa piscina. Esses círculos têm interferências entre eles, entre as diversas ondas. Essas interferências fazem com que o maior número de ondas altas batam aqui, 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 e aqui as ondas se anulam. Por isto, aquele resultado ali. Ou seja, que é exatamente o reflexo destas ondas que aparecem aqui neste quadro. Ou seja, quando eu falo de um elétron, eu estou falando de partícula e estou falando de onda. Mais uma vez, vem comprovar o quê? Aquela matemática. Que a partícula sólida, a bolinha de gude, ela é onda, ela é energia, ela é frequência, de vez em quando. E o mais curioso é que os cientistas falaram o seguinte, né? Até Einstein participou disso, falou, bom, peraí, se eu jogo um elétron e ele chega com esse resultado aqui, significa que o elétron passa pelas duas fendas ao mesmo tempo. Como é que um elétron pode passar por dois lugares ao mesmo tempo? Passa. E ninguém entende isso, quer dizer, são alguns mistérios da física quântica, né? Mas o que, que acontece? Percebam que isso só é possível quando eu imagino ele como onda desde o começo, essas ondas vão entrar nessas duas fendas e essas duas fendas então formam outras duas ondas que vão ter aquela interceptação. Então, mais uma vez, eu só explico isso através da dualidade onda-partícula do elétron. E o que, que é curioso? Os cientistas falaram o seguinte, vamos colocar uma câmera aqui, né, tipo uma câmerazinha, um sensor, que vai fotografar o momento em que o elétron passa. Para a gente entender se o elétron está passando por aqui ou por aqui, porque eles estavam nessa dúvida, falando como é que pode, né, passar em dois lugares ao mesmo tempo. Quando fizeram essa experiência, descobriram o seguinte, que todas as vezes em que o homem tentou medir onde passava o elétron, ele deixava de se comportar como onda e começava a se comportar como partícula. Ou seja, ele era fotografado em apenas uma das duas fendas, como se fosse de novo aquela bolinha de gude, como se fosse de novo aquele giz. Aí tirava aquela sensora, aquela câmerazinha, tirava-se ela, o que, que acontecia? Ele se comporta como onda.
Ou seja, a observação, a mera observação, a consciência sobre o elétron parece que faz com que ele se concretize em determinado ponto. Ele se materialize em determinado espaço de tempo. Como se a consciência, como se o pensamento tivesse influência no elétron, na matéria. Então, isso é interessantíssimo. E aqui, este é o universo que a gente vive. É um universo de emaranhado de ondas, de probabilidades, de possibilidades. E se você quer que o seu elétron esteja aqui e não aqui, então você tem que querer, você tem que observar e você tem que participar. Porque ele, quando não observado, pode estar em qualquer lugar. Quando observado, ele toma um local específico, ele toma um ponto certo e ele se materializa, entre aspas, naquela localidade. E quem que faz isso? A consciência tem influência direta neste fenômeno. Então, gente, é só para mostrar mais um pouquinho o quê? Energia, pensamento, matéria, universo que a gente vive é um mundo de energia, de ondas, de probabilidades e que cabe a nós dizer e determinar onde a gente quer chegar. E aqui está mais uma apresentação. Quando a gente fala de ondas, de energias, de frequências, a gente tem que lembrar, gente, que nosso pensamento emite ondas, frequências, energias. E é ele vai se interagir com outras ondas. O que, que acontece quando você tem duas ondas e você soma uma onda com a outra? Né? Você tem a sinergia das ondas e você cria uma onda mais forte. Você cria uma sinergia delas. Se você pegar duas ondas iguais, mas em sentidos contrários, o que, que vai acontecer? Você vai anular aquela onda. Você simplesmente anula ela. E se ela for negativa, você aumenta o negativismo. Ou seja, então cuidado com o que você pensa. Cuidado com aquilo que você faz, com o que você pensa, com o seu comportamento. Porque quando você vive na energia positiva, você atrai as energias positivas do universo e você maximiza a possibilidade da realização do que você quer. E o negativo é a mesma coisa. Tem aquelas pessoas negativistas, né, que às vezes tem um pensamento ruim, negativo, pessimista, acaba atraindo as energias que estão no universo aqui, pessimistas, e às vezes materializando o pessimismo na sua vida. Então, gente, vamos parar de falar um pouquinho de matemática e de física quântica, mas eu só queria abrir, né, um pouquinho para vocês aí a mente, né, nesse aspecto todo. Mas a realidade é, o mundo que nos rodeia é pura materialização dos nossos pensamentos. Tudo que está à nossa volta surgiu do nosso pensamento. Gente, de onde surgiu essa cadeira que está aqui? Ela não surgiu do nada. Ela um dia esteve no pensamento de uma pessoa que projetou uma cadeira, que imaginou, que teve ação, que mandou fazer, fez a cadeira, vendeu, alguém comprou e hoje ela está aqui. Ela foi um pensamento que se materializou. Assim como as câmeras, assim como as luzes, assim como o teto, assim como esse prédio, assim como tudo que o homem fez e que nos cerca. Tudo foi pensamento antes de ser matéria, antes de ser realizado. Por isso, gente, aquele mundo que nos rodeia é a materialização dos nossos pensamentos. De novo, cuidado com o que a gente pensa, né? Vocês já ouviram falar de inconsciente coletivo? O inconsciente coletivo, gente, ele pode ser visto de várias maneiras. Uma delas é na matéria. Quando você olha esta cidade aqui, veja esse bairro, né? E nesse bairro, ele dá dessa maneira. Eu pergunto para vocês, dá para, através da matéria que se olha aqui, imaginar qual é o inconsciente coletivo daquela comunidade que vive aqui? As energias, o inconsciente coletivo, o pensamento, a evolução, a espiritualidade, o que vocês quiserem das pessoas, da média das pessoas que vivem aqui, é esta. Se você tivesse que tirar uma foto dessa coisa, né, dessa aura, a foto seria essa. É assim que essas pessoas vivem, porque é assim que elas materializaram o mundo delas que as rodeia. Quando a gente olha este homem aqui no meio desse lixo todo, né, quer dizer, no meio do rio, o que, que é isso aqui? É lixo que surgiu do nada? Não. É materialização de pensamento inconsciente coletivo negativo, né? Ou seja,
criou-se lixo, materializou-se, jogou-se no rio e ninguém se preocupou. Porque quando a coletividade se preocupar com isso, isso não vai existir. Ela só existe porque o pensamento coletivo permite a criação disso. A mesma coisa que eu vejo essa indústria, né, com a fumaça, com toda essa poluição, por que que isso existe? Porque o inconsciente coletivo permite. O inconsciente coletivo desse país, dessa cidade, enfim, dessa comunidade. Os peixes mortos aqui, a lagoa morta, por que que isso existe? Porque o inconsciente coletivo permitiu. Então, cuidado, o que a gente pensa, para bem ou para mal, se concretiza na vida real. Assim como nós temos um inconsciente coletivo positivo, não temos? Né? Ou seja, a mesma coisa acontece no contrário. Né? Veja cada lugar maravilhoso que a gente pode conhecer, que pode viver. Será que é gostoso sentar aqui nesse jardim feito e ler um livro e relaxar, ou estar lá mesmo trabalhando? Né? É uma delícia. Né? Mas por que que o mundo inteiro não é assim? Por que que tem aquelas imagens todas anteriores? Né? Por quê? Porque o inconsciente coletivo geral daquela comunidade não atingiu isto aqui ainda. A cidade, né? Temos aqui Nova York, nós temos Londres, nós temos Taj Mahal, temos Belo Horizonte, né? Né? A Praça da Liberdade, temos Aspen, enfim. Uma série de localidades onde o inconsciente coletivo criou coisas onde você está à vontade, onde você se sente bem, onde você olha e os seus olhos se enchem de prazer por estar ali. Não é isso? Ou seja, pensamento se transformando em matéria. Então, de novo, acreditem, pensamento se materializa. Cuidado com isso. Pois bem, aí vem a pergunta que eu pergunto para vocês. E o inconsciente individual? Né? Porque o coletivo é a soma de vários inconscientes individuais. E o seu inconsciente individual, gente? Como é que anda? Qual é o seu inconsciente individual? Você tem mais, né? Ou seja, você está para formar aquela coletividade negativa ou aquela positiva? Como é que é o seu pensamento? Como é o seu inconsciente individual? Né? Então, a gente pode observar o inconsciente individual de muitas pessoas de várias maneiras. Né? Uma delas, por exemplo, se você olhar a casa de alguém, muitas vezes você já vai entender muito no inconsciente individual de cada uma. Né? Então, por exemplo, aqui tem ali uma casa arrumadinha, né? Toda certinha e tal, e aqui uma casa bagunçada, as coisas jogadas, espalhadas. Isso diz alguma coisa do inconsciente individual? Diz, né? Essa casa espalhada aqui, será que o bairro dela, se depender dela, vai ser desse jeito também? Ou o bairro dela vai ser arrumadinho e só a casa dela vai ser desarrumada? Né? Assim como a casa arrumadinha aqui, se depender dela, o bairro dela vai ser qual? Então, gente, é importante pensar nisso. Os nossos pensamentos, a nossa energia materializa tudo. Na casa, na comunidade e assim por diante. Isso depende de dinheiro? Não. Está lá a casa de sapê. Né? Bonitinha, arrumadinha, até o inconsciente individual ali é pobre. Mas, olha só, um local pobre que dá mais vontade de sentar nesse terracinho e passar o dia do que em muita mansão por aí. Não é verdade? Então, gente, isso aqui é importante a gente ter na cabeça. É fundamental a gente entender. E aqui nós temos a lei da atração, né? Ou seja, você atrai a concretização daquilo que você emana, da energia que você pensa e das ondas que você faz. Mas existe mais um experimento interessante, só para a gente complementar de física quântica, que é o paradoxo Einstein-Podolsky-Rosen. O que significa isso, gente? Einstein, Podolsky e Rosen trabalharam na correlação de elétrons. Eles pegaram dois elétrons e correlacionaram. Eu vou falar de uma forma bem leiga aqui, tá? Porque não é objetivo, né? Mas leigamente falando, o que que acontece? Imaginem dois elétrons que são colocados juntos e que criam como que uma engrenagem. Então, se criar uma engrenagem, um vai virar para cá, vamos dizer que vai ter um spin 1, né? E outro vai virar para lá, como um spin menos 1. Ou seja, eles se interrelacionam como uma engrenagem de um relógio, tá? A grosso modo. Só que quando eles interrelacionaram esses átomos, esses elétrons, desculpa, eles perceberam o seguinte, eles perceberam que eles continuariam relacionados, mesmo que eles fossem separados. Então, o que que aconteceu? Quando eles colocaram um elétron, né, aqui, e o outro lá longe, coloquei a Lua aqui no meio, né, para mostrar, seja atrás da Lua, seja lá no fim do universo, eles continuam, um girando para cá, outro girando para lá, na mesma correlação, apesar da distância. E o mais interessante ainda é,
quando eles pegam esses elétrons e mudam o sentido de um elétron e passa para girar para o outro lado, o outro faz o quê? Começa a girar para o outro lado também, muda a sua sensibilidade da mesma maneira, ao mesmo momento, instantaneamente, independentemente da distância. Isso só significa uma coisa: o universo está correlacionado. Não apenas energia, matéria, pensamento, ondas, frequências são a mesma coisa, como nós estamos correlacionados daqui com os chineses, com quem for, com o universo inteiro. Então, gente, nós vivemos num palco que faz parte de um mundo muito maior e nós somos atores atuantes desse palco. E nós determinamos a peça que a gente quer mostrar. E a gente tem todo esse poder de influenciar o mundo. A gente é influenciado por toda essa matéria e por todas as pessoas, e a gente influencia toda essa matéria e todas essas pessoas.